Vamos orar. Senhor nosso Deus, queremos te agradecer em nome de Jesus, de cada um que está aqui. Haja transformação, mudança. Haja, Senhor, nosso Deus, ó Pai, uma grande transformação na vida da Tua Igreja. Sara a saúde espiritual da Tua Igreja, porque a Tua Palavra é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Permita, Senhor, que os nossos ouvidos sejam ouvidos espirituais e o nosso coração sensível à Tua Palavra. Pai, a nossa mente esteja firmada na Tua poderosa Palavra, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Permita que a mensagem que irei transmitir não seja minha, mas que somente, Pai da Glória, o Senhor possa me usar como um vaso, um instrumento, um canal de bênção na transmissão da Tua Palavra. Senhor nosso Deus, entregamos diante de Ti, porque o Senhor sabe todas as coisas e a Igreja pertence a Ti e o Senhor conhece a necessidade do Teu povo. Obrigado, diante de Ti, entregamos nas Suas mãos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Aleluia. Amém. Aleluia! Amém. Aleluia! Amém. Uma salva de palmas para Jesus. Alegre-se. Da carai. Alegre-se. Da carai. Amém? Amém. Alegre-se. Da carai. Sinta-se feliz. Não cutigará o acato da cara. Amém? Amém. Alegre-se. Da carai. Nós acabamos de ouvir aqui a leitura bíblica. No livro de Efésios. Efésios capítulo 4, versículo 1-6. A Bíblia nos diz que Efésios tem como escritor o apóstolo Paulo. É uma das cartas do apóstolo Paulo. O veterano em implantar igrejas. Ele vai escrever essa carta segundo a Bíblia Sagrada quando ele estava preso em Roma. Diz a Bíblia numa prisão domiciliar. Numa prisão domiciliar. Amém. Amém. E nessa prisão domiciliar, ele tinha o direito de receber os irmãos. Paulo vai escrever esta carta para os irmãos ou para a igreja de Éfeso. Que tem como propósito esta carta, neste capítulo, dar instruções práticas para um viver cristão. Amém? Instruções práticas para um viver cristão. A Bíblia nos ensina que a igreja de Éfeso foi o resultado de um grande trabalho realizado por este homem, inspirado pelo Espírito Santo, onde ele foi enviado por Deus para pregar o Evangelho. Éfeso era uma cidade idólatra. Lá se adorava a grande deusa Diana. Era uma cidade em que o povo era um povo que estava preso por adorar ídolos, por adorar imagens. Mas porque Deus tinha propósito para com este povo, ele vai enviar o seu servo para anunciar o Evangelho. A Bíblia diz que foi na segunda viagem missionária onde durante 3 anos o apóstolo Paulo esteve a fazer trabalho naquela cidade. E diz a Bíblia que Deus, pelas mãos do apóstolo Paulo,
com o apóstolo Paulo. Ele fez grandes milagres e prodígios. O evangelho foi pregado de tal forma que todos aqueles que adoravam ídolos, imagens, todos aqueles judeus e gentios, muitos deles se converteram ao evangelho de Cristo. Aleluia. Aleluia. Aonde o Espírito Santo pousar, aí a mudança, a transformação. Aleluia. Amém. Aonde o Espírito Santo estiver, aí a mudança e a transformação. Amém. Diz a Bíblia, Paulo, depois de pregar o Evangelho, a Bíblia diz que o apóstolo Paulo, ele saiu de Éfeso, deixando Éfeso, quando ele estava em Roma preso, por causa do amor de Cristo, ele sentiu a necessidade de escrever esta carta à igreja de Éfeso para poder dar aos irmãos uma instrução prática sobre o viver cristão. Amém. Amém. A necessidade da unidade do Espírito no corpo de Cristo. A Bíblia diz aqui no primeiro versículo, Paulo diz assim: como prisioneiro do Senhor, rogo-lhes. Amém? Amém. O que é rogar? Kudeketera. Informar? Rogar o que é? Kudeketera. Pedir com muito favor. Rogo-vos. Eu, Paulo, como prisioneiro de Cristo, preso por causa do amor de Cristo, preso por causa do evangelho de Cristo, eu vos peço, irmãos, eu vos peço que vivam, é outra tradução, que andem de acordo, que andem de maneira digna, digna, sim, da vocação que receberam. Amém? Aqui começa a nossa pregação do dia de hoje. Aleluia. Diga ao seu irmão, não se canse. Preste atenção. Amém? Não se canse. Porque você não pode sair daqui da mesma forma como você entrou. Amém? Você tem que sair daqui diferente. E quem vai mudar você é a palavra. Então preste atenção. E se você rejeitar esta palavra, a mesma palavra vai condenar você. Amém? Paulo, ele vai dizer assim: rogo-vos. Rogo-vos. É um pedido. Por favor, irmãos. Por favor, irmãos. Esse é um pedido de forma insistente, não é? Mas demonstrando humildade. Amém? É um pedido de forma insistente, mas demonstrando humildade. Rogo-vos, pois, irmãos, que andeis como é digno. Paulo assemelha aqui a vida cristã como um ato de andar. Amém? Paulo assemelha a vida cristã como um ato de andar. Não de ficar parado e não de correr. Mas ele diz que um ato de andar. Mas esse andar aí não é andar de qualquer maneira. Não é andar a retaguarda. Mas ele diz:
andar como é digno da vocação que foste chamado. Ou por outra, Paulo está dizendo assim: o vosso modo de viver, a vossa maneira de viver, deve refletir. Deve refletir com o chamado que vocês receberam de Cristo. Se é que aqui tem pessoas que foram chamadas. Foram chamadas aqui? Tem pessoas que foram chamadas aqui? Tem pessoas que foram chamadas? Tem? Amém? O vosso modo de viver, não, de maneira a vossa maneira de viver, não, de maneira a vossa maneira de proceder, não, de maneira a vossa maneira de se comportar, não, de maneira deve refletir não, com o chamado que vocês receberam. Não, amém? Esse pedido que o apóstolo Paulo está fazendo à igreja de Éfeso. E hoje esse pedido o apóstolo Paulo vai trazer ou envia a paróquia de Mavinga. Paulo está a pedir de forma insistente, demonstrando humildade aos irmãos da igreja de Mavinga, que o vosso modo de viver, vossa maneira de proceder, a vossa maneira de andar, deve ser de acordo com o chamado que vocês receberam. É verdade? É verdade? É verdade isso? É verdade, Madimai? A vossa maneira de viver vai de acordo com o chamado que vocês receberam? Pais, o vosso modo de viver vai de acordo com o chamado que vocês receberam? Jovens, o vosso modo de viver vai de acordo com o chamado que vocês receberam? Amém? Amém na igreja? Amém, Patiar. Vai de acordo? Não. Sim. Não é? Não adianta mentir aqui. Não adianta mentir. Será que a vida que você leva lá fora reflete o chamado que você recebeu? Reflete? Reflete ou não? A vida que nós levamos lá fora reflete com o chamado que nós recebemos? Pois a vida que nós levamos lá fora reflete com o chamado que nós recebemos de Cristo? Reflete? Verdade? Reflete? Reflete? Ok. No final vou perguntar. Depois tem que responder. Se reflete ou não. Amém? Eu, Paulo, como prisioneiro de Cristo, eu peço, por favor, é um pedido que o apóstolo Paulo faz. É um pedido. Amém? Nós vemos aqui que Deus, quando chama alguém, Ele chama com propósito. É ou não é? Deus não chama alguém para vir ficar sentado ali na igreja. Não. Deus não chama alguém para vir ficar parado. Amém? Deus não chama alguém para vir fofocar dentro da igreja. Deus não chama alguém para vir prostituir na igreja. Deus não chama alguém para vir fazer obra de macumbaria na igreja. Amém? Amém. Esse chamado que vocês receberam, Deus não chama alguém para odiar o seu próximo. Você foi chamado para isso? Foi chamado para isso? Se você não foi chamado para isso, quem te chamou para você estar a falar mal do seu próximo, odiar o seu próximo, não perdoar o seu próximo? Quem chamou você? Quem chamou?
Diano kudana. Kesha mo. Fesha madu konke. Wadana diano. Buyanika. Vamos falar. Foram chamados por quem? Adano Andiani. Quem vos chamou? Diano Andana. Você está aqui na igreja, mas o seu trabalho é falar mal dos outros, pisar aqueles que querem crescer, odiar o seu próximo. Língua dele só parece fósforo. Quando levanta, você vê o capo. Quem te chamou você? Amém, irmão? Paulo diz que Paulo anote, eu rogo-vos, pois irmãos, que vivam Raramani de acordo com o chamado que vocês receberam. Amém? Sim. Vivam com o chamado que vocês receberam. Aleluia. Amém. Cada pessoa tem um chamado. Quem está aqui é porque você tem um chamado. O grande perigo da igreja hoje é de ter membros que não compreendem o seu chamado. A igreja está repleta de membros, mas membros que não entendem, que não conhecem o seu chamado. Você pergunta, foi chamado para quem não sabe? Eu não é? Eu não é? Existem igrejas grandes, irmão, onde tem membros cheios. No domingo estão cheios de membros. Mas prometa dizer amanhã é trabalho, há de vir dois. Você pergunta, foi chamado para quem? Não sabe. Amém? Amém. Irmão José, 2 Timóteo 2:4 diz o quê? Timóteo 2:4 e não te budim. Diz o quê? E não te budim. Não se canse. Diga ao seu próximo, não se canse. Porque você tem que sair daqui diferente. Diz o quê? Ninguém que milita se embaraça com negócios desta vida, a fim de agradar aquele que o alistou para a guerra. Entender? Mas isso. Deu para entender? Já zica? Não? Aí zica. Tem Bíblia, irmã? Não vai. Não tem? Tem que ter Bíblia. Não vai nem Bíblia. Você nunca vai entender se não tem Bíblia. Igual na Bíblia, eu sou Jesus. 2 Timóteo 2:4. As Timóteo espiri, jiviri, jirongomuna. Amém, irmão? Amém. Ninguém, irmão José? Abana. Ninguém que milita. Que milita? Se embaraça com negócios desta vida. Uhum. A fim de agradar aquele que o alistou para a guerra. Você é chamado. Um soldado que é chamado. Ao invés de agradar aquele que o chamou, ele fica preocupado com os seus negócios, com os negócios desta vida. É ou não é? É ou não é? Amém? Amém. Somos cristãos genuínos nós? Somos? Você vê uma igreja cheia, mas cada membro está preocupado com seus próprios negócios. Amém? Amém. Você pergunta, quem chamou você? Com que propósito você foi chamado? Amém? Amém. Porque a Bíblia nos ensina que todos aqueles que Deus chamou, Ele chamou com propósito. Amém? Amém. Sim. Ele chamou com propósito. A cada pessoa que é chamado por Deus, Deus deu um propósito.
E nós que dissemos que fomos chamados. E tu que viemos aqui na igreja sentados. Quem nos chamou? Membros que não são, membros que não estão interessados, preocupados com o trabalho da igreja. É ou não é? Gravata, camisa, domingo. No camisa. Um estilo. Está entrando. Não tem compromisso. Assinou com te avana chinangua. Não tem. Avana. Chama, amanhã a oração não aparece. Assinou não tem, chama agora. Amanhã tem trabalho não aparece. Está aqui para quê? Arpano coitem. Quem chamou você? Diano Akudana. O grande perigo de ter membros de uma igreja que não conhecem o seu chamado são daqueles que quando estão na igreja passam a vida falando dos outros. Ah, se não cutucutiça, o garano mando, acho que a zibe tinha a danir, o garapa, um tiara, vai te torturangula, vai te taura, não é? Amém. Quando vem alguém está a entrar aqui, começa. Botanga, o que não deu no ar, moneio. Porque não conhece o seu chamado. Não sabe por que Deus chamou você. Estão mentindo? Há vezes que novos convertidos aqui entraram pela primeira vez, né? Entrou pela primeira vez. Entrou com saia curta pela primeira vez. Nem conhece Jesus. Não é? Quando entra aqui, a sanguina, não, não, que não tem mais, não é? Mas tu era virar assim? Assim é, não, que tu siga o lugar. Vai pro Canana, né? Assim, se vê. Sentar, depois vai e não volta mais. Assim, não, que tem, não, que não, que tem. Algum solta, outro puta de vez, tá tão grusa. Foram chamados para isso? Quem faz com que as pessoas não venham se converter? Somos nós. Porque colocamos pico ali. E as pessoas quando vêm são picadas e voltam. Amém? Irmãos, Deus chamou Noé para construir a arca. Introduzir a sua família e dar um novo começo. Amém? Deus chamou Moisés para libertar o seu povo da escravidão. Deus chama Josué para introduzir o povo na terra prometida. Deus chama Davi para estabelecer o governo de Deus em Israel. Deus chama Salomão para construir o templo de Deus. Deus chama João Batista para preparar o caminho para a vida do Messias. Deus chama Pedro para levar o Evangelho aos judeus gentios. Deus chama Paulo para levar o Evangelho aos gentios mais longínquos. Agora Deus chamou você para quê? Deus chamou você para quê? Responda. Davirai. Mas mãe. Mãe. Foram chamados para quê? Macadano kutimuiteni. Pais. Majibai. Foram chamados para quê? Macadano kutimuiteni. O presidente Jovem falou aqui sobre a responsabilidade dos pais. Acho que devem ensinar os seus filhos, né? Acho que um amigo é jarro. Conhece qual foi o propósito pelo qual Deus chamou Noé? Acho que nem zero kutingeni mãe wakadano Noé. Tem pais que são membros da igreja. Não conseguem educar os seus filhos. Não tem tempo. Estão aqui. Todos os dias estão aqui na igreja. Cultuam. Outros deixaram seus filhos como chave em casa, mas estão aqui. Mas estão aqui. Não tem responsabilidade.
Amém? Pais, membros da igreja que não são responsáveis. Filhos que estão a se desgraçar. E ele vem todos os dias na igreja. Será que essa mensagem nunca foi pregada aqui sobre a responsabilidade dos pais? Nunca aqui? Nunca tivemos seminários aqui sobre o dever dos pais? Nunca foi dado aqui na paróquia de Mamenga? Por que, que nós não fazemos? Por que nós rejeitamos o evangelho? Amém? Sim. Nossos pais estão preocupados com seus próprios negócios. Estão mentindo? Sim. Não tem compromisso. Nossas mães não estão preocupadas com o evangelho. Amém, igreja? Amém. Amém. Jovens, será que vocês vivem de acordo com o chamado que vocês receberam? Será que vocês foram chamados mesmo? Foram chamados? Amém. Você vê jovens bonitos, mas não estão firmados na palavra. Estão firmados de forma superficial. Aparece uma ventania, repente com a árvore, vai cair lá. Assim não na majarra não que tiver catonhara mas já zico mira para choco engato guma bem por outro tal por outro grande ramo. Amém. Amém. Membros, pais, mães. Batendo mais baba no mais que não estão firmados na palavra. Na comida para choco. O poder espiritual de uma igreja está na palavra. De simba romeia rotiara de para choco. É ou não é? Costuma vir na oração? Assim não vinha quando na mata. Temos tempo lá em casa de sentar, mamã, filho. Assim, tinanguba com baixo gato. Temos tempo? Tinanguba. Atina. Não temos. Acordar 5 horas, volta 20 horas. Assim que tomou 5 horas. Acorda 5 horas, volta 20 horas. Assim, não tem tempo. Ananguba. Não tem tempo. Ananguba. Não tem. Ananguba. Alguns até se tornam crentes fervorosos quando há avivamento. Ah, sim, não cultiva mais. Acabou o avivamento, acabou também. Mas eu não toca, não cultiva tendo, mas não sim, vai alguma coisa é avivamento. Chega a topera, já toperava. Rogo-vos, pois, irmãos. Onde é que era com Nemo e Rama? Rogo-vos, pois, irmãos. Onde é que era com Nemo e Rama? Eu, Paulo, prisioneiro no Senhor. Nini, Paulo, da Caçungua. Que vivam de maneira digna da vocação que receberam. Amém? Amém. Vivam de maneira digna da vocação que foram fostes chamados. Amém? Amém. Um cristão onde chega, não costuma entender. Quando sai, deixa problema. Para não Buda não se anda. Está firme, engana, está aí. Amanhã, hoje. É fama isso? Ah, se não curti, embirigir aí. Principalmente vocês, mais cujo vossos maridos têm cargo na igreja, evitar isso. De andar a se coçar aí, alguém está entrando a se coçar. Evitar ter língua, ter palito de fosso. Pá, acendeu logo. Não fica bem. Amém? Amém. Sim. Não foram chamados para isso. Deus não chama alguém. Mare Adani Mundo. Para odiar o seu próximo. Deus não chama alguém para passar a vida a humilhar os outros. Não. Esse não é chamado de Deus. Amém? Amém. Majarha. Jovens. Sabe, a palavra é um laser.
Asi munoziya nokuti shoko rakagara seno. Akipote dizeki a Amen, glory to God. Tingatoti amen. A palavra de hoje foi forte. Chocoranya masi rengar no simba. Mas a mesma palavra vai revelar se isso é verdade ou não. Irona shokoro chazotati jira denge chokwani kana sipi. Mangwana amanya. Né? Tome de? De cunhepa? Sim. De zona. Esse tipo de igreja que nós queremos? Na botindichona chiara chatinoda. Esse tipo de jovem que nós queremos? Esse tipo de mães que nós queremos? Esse tipo de pais que nós queremos? Esse tipo? Diona. Versículo 2. Verso Espírito. Ele diz: sejam completamente humildes e doces. Tem uma versão diferente? Mansidão. Com toda humildade, mansidão, não é? E longanimidade. Amém? Ele está dizendo assim: irmãos, o vosso viver deve refletir com o chamado que vocês receberam de Cristo. De que maneira? Com toda longanimidade. Dizia com toda humildade, mansidão, longanimidade. Não é assim? É ou não é? O que é ser humilde? Ah, se não cutuco zinini pisa, é cudini. Ser humilde o que é? Cuzinini pisa. É assim?